Obrigada. Vou fazer os agradecimentos agora. Quero agradecer muito, muito, muito ao Marco Griese e ao Espaço Cultural Porto Seguro, que tem essa ideia incrível. É muito, muito gratificante ver isso acontecendo em São Paulo. Em São Paulo tem muito isso, né? Então eu fico surpresa, porque no Rio não tem muito. Aí eu acho essas iniciativas assim muito legais. Eu nem fui na feirinha ainda, tô louca para comprar umas coisas. É, quero agradecer muito a banda, que eu já falei, ao Marcelo Claret, que está no som, maravilhoso, me acompanha há milênios aí nos musicais. Lirinha, nosso road fantástico, road estrela, total, divo. E toda a equipe aqui do Espaço Cultural, eu já toquei no Teatro Porto Seguro também, e eu sempre falo isso, tenham cuidado com a gente, com o processo, é tudo muito, muito carinhoso, muito cuidadoso, e eu só tenho a agradecer e agradecer a vocês que estão aqui assistindo hoje. Muito obrigada, tá sendo um prazer gigante, é assim, inenarrável cantar Beatles, nossa, né, é demais, é emocionante demais. Muito obrigada pela presença. Agradecer também a Renata Stavalli, que não está aqui, mas fez a pré-produção, minha produtora incrível, e a produtora incrível que ficou no lugar dela, Joana, que está aí também em algum lugar. Muito obrigada, Joana! E a Mari, que me maquiou. Ai, gente, tem tanta gente. Muito obrigada.